O curso de Direito da Unifor promoveu o seminário Autonomia da Pessoa com Deficiência na Legalidade Constitucional. O objetivo do evento foi conscientizar os estudantes acerca dos direitos dessa população. Esse público é um público que faz parte de uma camada que está um pouco invisível, tem poucos debates sobre esses temas. Então, a gente puxa os alunos para eles refletirem sobre essa temática, para investigar quais são os problemas e como é que a gente hoje pode atuar minimamente para melhorar os direitos, efetivar os direitos dessa população. Entre as propostas do seminário estava estimular os alunos a identificar situações que impedem o pleno exercício de direitos por idosos e pessoas com deficiência, assim como desenvolver soluções para esses problemas. Temos aqui produção de artigos científicos com base na experiência que eles viveram e a produção de protótipos, justamente protótipos esses que eles desenvolveram com base nas deficiências que eles encontraram aí na sociedade. A gente, a partir desse movimento de inclusão, está preparando esses alunos que já estão ou que vão entrar no mercado de trabalho para olhar para o direito como uma maneira, como um senso de justiça, como um valor, com esse dever de efetivar direitos, de efetivar justiça e de incluir todo mundo, trazer todo mundo para junto. Segundo a professora Gabriela Lima, o projeto traz um leque de competências indispensáveis para o mercado de trabalho do século XXI. O trabalho em equipe, criatividade, gestão de times e projetos e, sobretudo, a resolução de problemas complexos, que é o que eles vão ter que fazer na vida real quando eles saírem da faculdade, é resolver problema. E eles estão resolvendo problema aqui dentro, problema real e de maneira inovadora. Camille e João Manuel participaram do seminário e falam das impressões sobre a experiência. Todos os temas que foram apresentados hoje foram muito inovadores e eu acho que é assim que tem que ser, realmente, a busca pela inovação, e é uma coisa que essa universidade pode promover para a gente. O principal aprendizado para mim seja tratar essas pessoas de uma forma que elas mereçam ser tratadas e não atentar contra a própria integridade ou a própria honra delas, mas fazer com que elas em si sejam tratadas como cidadãos, independente da dificuldade que elas possuem. Essa pesquisa com essa temática que é tão sensível, porque esse público tem uma camada de vulnerabilidade, vai torná-los profissionais mais humanizados, né? Mais voltados para a inclusão da social mesmo. Trabalhar com eles e sentir a disponibilidade, a disposição das turmas para trabalhar com esses temas e com esses projetos, que são projetos super novos, é muito bacana, é de dar um brilho no olho, uma esperança no coração. Então, a gente vê que eles terminam o semestre com o seu pleno potencial alcançado e eu espero que seja tão gratificante para eles como é para a gente. Música